僕の名前は田中マルクス・トゥリオです。日本代表者として誇りに思ってますし、これからもね、名古屋に住んでます。つかのように名古屋にたくさんの素晴らしい方々が、本当に自分が望んでた以上の楽しい環境でサッカーすることができて、生まれはブラジルのサンパウロ州の田舎にある小さな町パオメラドエシチっていうところです。そうですね、16歳の時まではずっとそこに行って、今でも両親家族全員がブラジルに住んでいって、自分は日本で一人ぼっちです。そうですね、僕のお父さんの父の方のおばあちゃんおじいちゃんは、ちょうどその時どうしてもブラジルがすごく豊富な国だっていう話を聞いた上で、a gente andando certinho nessa terra, a gente não passa fome, tem tudo. Quem não tem nada, quem é preguiçoso. Mas nossa raça japonesa, o senhor sabe que é uma raça que trabalha, luta para viver, né? Marcos Túlio foi uma criança muito dócil, mas campeão em artes. Era muito arteiro. A coisa mais difícil que tinha era segurá-lo dentro de casa. してて、なかなか親も仕事してるわけですから、両親とも仕事してる中でなかなか会う時間も少なかったんですけど。Ele gostava muito de bola, ficar na rua. E aqui é uma cidade, Palmeiras do Oeste, uma cidade pacata, então eu comprava videogame, deixava, a Marcos Túlio, você vai ficar em casa hoje. Eu chegava, todas as criançadas estavam aqui, mas ele estava na rua, atrás de bola, brincando, ou bicicleta, então ele não tinha parada. Ele, como todas as crianças, né, começou bem novo, mas assim, de maneira mais séria um pouquinho, aos 9 anos de idade, né? Quando ele começou, a gente percebia que ele tinha assim, muita vontade de ser um jogador de futebol profissional, né? E ele começou a se sobressair e ele sempre colocou isso na cabeça, eu vou ser um jogador de futebol. そうですね、その移民に関しては本当にブラジル、まあ、全体的に多いと思うんですけど、特にやっぱサンパウロの田舎の方だと非常に日系の人が多くて、周りにもたくさんがいて、本当に日本人、その日系たちの中でも塊的なところがあって、自分たちのね、そのコミュニティっていうのを作ったりもしましたし、今でもゲットボール大会とかもあったり、カラオケ大会っていうのもあったりするんで、そういった日系の方にも、ね、数多く今までやってきましたね。Eu sou Daniel Eda. Na verdade eu comecei como trabalhando com moda só, eu sou stylist. Meus avós, tanto por parte de mãe quanto por parte de pai, vieram do Japão para o Brasil, mas vieram provavelmente fugidos da guerra. Comida japonesa, eu fui aprender a comer quando eu vim morar em São Paulo. Muita coisa da cultura japonesa de verdade eu fui descobrindo depois, quando eu saí do interior de São Paulo, eu sou de Dracena, e vim morar em São Paulo. Outros artistas nipo-brasileiros que vem fazendo coisas interessantes, eu posso citar a Love Fox, é uma dessas pessoas. Eu conheci a Love Fox há muito tempo atrás, quando ela trabalhava na Triton como art designer, antes de virar cantora de banda e ir para o lado da música. Meu nome é Luiza Matsushita, eu nasci em Campinas. Eu acho que crescendo, eu tive a influência japonesa muito predominante. Acho que de repente pelo meu pai ser o lado japonês e
ele sempre foi mais predominante do que minha mãe. Eu sempre achei que fosse uma coisa muito natural e normal você comer comida japonesa. Tinha uma comida que é meio nojenta que chama namatamago, que é ovo, que você pega, quebra um ovo, mistura com gohan, arroz japonês. E eu comia isso. E eu gostava de chocar as amigas da minha mãe. Quando elas vinham em casa, eu ia lá na cozinha, quebrava o ovo e começava a comer. Elas assim, nossa, mas o que é isso? É uma coisa assim, muito de uma bagunça que vem de ter essa descendência japonesa.